Oi pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou ensinar a fazer arroz doce, delicioso, muito fácil e com pouquíssimos ingredientes. Venham comigo que eu vou ensinar tudo para vocês. E essa é uma receita muito econômica e que rende uma quantidade muito grande. Então a gente vai usar uma xícara de arroz branco. E vamos usar 1 litro de água. Esse meu copo, ele tem 700 ml. Eu vou levar para o fogo e vou deixar cozinhar, deixar ficar bem molinho. E olha, gente, como tá bem molinho já o arroz, ó. A água já quase que secou. Aí nesse ponto, a gente vai acrescentar o leite condensado, da marca da preferência de vocês, tá? Eu vou usar esse aqui. Eu vou usar uma caixinha inteira de leite condensado. Aí eu vou misturar no arroz, vou acrescentar canela em pau e vou colocar também canela em pó, tá? Aí vocês colocam a gosto.